go. She took me in again. Tempting. Front brake is tempting. Don't use it. First gear here will hold you. You're not going to fall off the cliff. Oh, so here is the
Here's the Kernan cycle trail. Let's rest a little bit. Let's go. And rocky. Corners. Ok, então só isso. 5 and 11. Bronco Flats aqui. Bronco Flats. And Gunslinger. This is where I draw a line in the sand. Yeah, not going further than this. So, managed to get to here without one drop.
started to get a little bit too complicated. So no thanks. There's no cell signal reception here, and I'm in the middle of nowhere, so no, and I'm alone, so not today. Perhaps another day with another bike. How's it going? Good. This looks like some rugged stuff for that. Yeah, not going forward. You need a hand? Should be a little bit easier now. How much does this bike weigh? About 500 pounds. About 10 minutes. When you press the brake hard, it has, you know, a parking brake. Oh. So it would be hard. Should be easier now. Consegui sair, não derrubei a moto ainda. Veio esse cara que me ajudou agora. Se não fosse ele, ia ficar aí mais uma meia hora tentando tirar a moto milímetro por milímetro. Deu uma baita ajuda. O nome dele é Eric. Veio de Ohio, mora aqui faz 2-3 anos, tá conhecendo a região. Ele também tem uma dirt bike. Ele tava aqui de e-bike, essas motos eletrônicas. Aí já trocamos contato, ele quer andar de moto também, só que é outra. Ela falou, com a minha dirt bike, não sei se eu passo aqui. Com essa daqui, impossível. Agora tô suando bicas. Já sei que quando eu pego essas estradinhas aqui, que eu tô cansado, exausto, não dá certo. O controle da bike vai pra casa do caralho. Então, o melhor é tirar o capacete, tirar a jaqueta, descansar, dar uma urinada. Depois eu pego de novo. Falou!